Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês o NK Stage, ok? Essa aqui é uma biblioteca para Contact, né? Que eu recebi aqui do Daniel para estar testando e estar mostrando para vocês, ok? Eu vou tentar fazer desse vídeo aqui um vídeo mais didático possível, no sentido do que você pode fazer usando essa biblioteca, ok? Andei testando aqui. Na verdade, eu gostei muito, né? Porque muita gente sabe que eu uso aqui o MODX da Yamaha, e com ele eu tenho um sistema de camadas, de sobrepor timbres e tudo mais. E com essa biblioteca específica eu consegui sobrepor e tudo mais, até essa ideia aqui que eu toquei agora aqui para vocês, ó. É um piano com pad, né? E quando eu fico com o pedal sustain acionado, na hora que eu toco, que eu aciono o pedal, ele segura a nota de uma guitarra, ó. E eu posso continuar tocando, ó. Tá vendo que legal? Aí, ó, se eu soltar o pedal e pisar, ó. E aí ele não embola com as outras notas, tá vendo? Aí, ó, solto o pedal. Então, isso aí para fazer uma atmosfera, um clima para pregação, isso aqui fica muito bom, né? Isso que só usei três timbres aqui, como vocês podem ver, ó, eu usei aqui, tá? Um piano, tá? Que é esse piano aqui, ok? Usei aqui nos módulos um pad, que é o Valhalla, e usei aqui uma guitarra Ebow, e já consegui esse esquema bem legal aqui, ó. Vendo? Então imagina aí o que vocês vão poder fazer. Ainda tinha mais dois bancos de timbre para eu sobrepor aqui, tá bom? Bom, eu vou zerar aqui então, tá? Tudo que eu fiz, né? Ok, vou desligar aqui, tá? E vamos começar só com o piano então, né? Beleza? E vamos dar uma olhada aqui no piano. Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui é mostrar para vocês aqui os timbres de piano que tem. Ok? Vamos mudando aí, né? Aqui a gente tem aqui um seletor aqui, tá? Que você pode ir trocando aqui, ó. Ok? Então vamos começar com o primeiro aqui, né? Ok, vamos para o próximo. E vamos trocando aqui. Eu não tive o trabalho de programar, tá, no meu teclado, porque esse teclado aqui ele é todo touch. E aí eu não sei se ia funcionar muito bem nesse teclado aqui a questão, tá? Mas se eu tivesse talvez com o MODX eu teria programado, ok? Vamos passando aqui os pianos, né? Depois eu quero mostrar tudo que dá para fazer com essa biblioteca, tá? Vamos lá nos agudos, né? Ok. Então dá para ver aí que ela fala muito bem, né? Tá? Vocês estão reconhecendo esses nomes de pianos aqui? São todos pianos Nord, tá? Ok. Vamos lá, eu quero passar rapidão os pianos aqui, que tem muita coisa para mostrar para vocês, tá? Braille, piano. Eu gostei muito, tá, da qualidade dos timbres, né? Isso que a gente só tá olhando o piano até agora, tá? E tudo que eu testei aqui, eu particularmente gostei, né? Muita gente sabe aí que eu não sou de usar a biblioteca, tá? De Kontakt.
mas eu acredito que essa aqui na questão, pelo menos para mim, de produção musical, vai me resolver bastante por causa dessas ideias de guitarra e tudo mais, né? E tem muitos timbres aqui, né? Ok. Passando rápido aqui. Um piano aí de armário aí para quem gosta, né? Empolgado, que eu quero mostrar tudo que dá para fazer com a livraria. Mas eu não posso fazer isso sem antes mostrar os pianos para vocês, tá? Seguindo, tá? Até agora temos aí 17 timbres de piano acústico, tá? Ok. Bom, paramos aqui. Esses aqui são os timbres de piano acústico, tá? Eu vou voltar para o primeiro aqui. Você pode ir trocando por aqui, ok? Ou você pode vir aqui também, ó, e escolher tal que você quer, ok? Aqui você habilita e desabilita, tá? Ó, habilitado, desabilitado, ok? E aí o que que eu vou fazer? Agora a gente vai para esse segundo módulo, tá? Eu vou habilitar ele aqui, tá? Aqui eu tinha colocado aqui um Valhalla aqui, né? Um pad. Mas a gente vai dar uma olhada nos EPs aqui, tá? Então, ó, coloquei no EP aqui, ok? E aí, aqui já começa a brincadeira, ó. Olha quantos EPs tem aqui, tá? Então, se tem vários pianos aqui, ó. E aí a graça começa aqui, porque você consegue misturar, tá? Essas quatro camadas que você tem aqui, tá? Não só misturar, como também fazer split voice, tudo mais, entendeu? Então, ó, vou ativar o segundo piano, o primeiro piano, né? Então, vou ficar agora com o piano nessa camada acústico e nessa camada eu vou deixar um Afera aqui, né? Um Rhodes Afera aqui, um DX. Olha como é que vai ficar. Ó, o peso que deu, hein? Então, achei isso aqui muito interessante, por quê? Porque justamente quem tem teclados como o MODX, o Montage, Nord, o PX5S, né, da Casio, você tem as camadas que você consegue
misturar e chegar em outros resultados. E aqui nessa livraria você acaba tendo essa possibilidade. São cinco camadas, mas com cinco camadas você consegue fazer muita coisa, entendeu? Então você vê, ó, usei aqui uma camada de piano e uma segunda camada com piano elétrico, tá? Então eu vou desligar aqui a camada de piano. Eu vou voltar para a camada dos pianos elétricos aqui, para a gente dar uma mexidinha aqui, né? Então, ó. FM TX8. Tá vendo? Assim, a quantidade de timbres aqui que você tem para usar é muito grande, tá? Porque o que que eu vi até então? Muitas bibliotecas para contact, mas às vezes o cara tem que usar três, quatro bibliotecas, porque uma tem, a outra não tem e tal. Pelo menos aqui, eu acredito aqui que a gente tem bastante coisa aí, inclusive para misturar, né? Tá? Deixa eu ir direto aqui nos nomes dos timbres, ó. Pra gente ver, tá? Tem. Vamos ver se tem Rhodes aqui, né? Aqueles Rhodes para Black Music. Vamos ver se é esse aqui. Tá vendo? Então, assim, a gente acaba tendo aqui muita opção de timbre. Eu vou por aqui para vocês poderem ir vendo aí o nome dos timbres, tá? Vamos ver esse aqui. Legal. Vamos lá, vamos dar uma navegada rápida aqui pelos timbres, ok? Então aqui a gente olhou aqui o de piano digital, tá? Daqui a pouco a gente vem nos pads, ok? Vamos logo nos pads, né? Eu vou desabilitar essa segunda aqui. A gente vai trabalhando com a primeira para não ficar confuso. Ó, nos pads, tá? Tem aqui o worship aqui, ó. Vendo? Você tem os controles de volume, né? E aí você pode ir escolhendo, ó. Testar um pouco aqui desses pads aqui. Parei. Parei aqui no. Cadê? O ARM 2, né? Vamos ver onde é que tá aqui o ARM 2. Ainda tem o Analogic. Analogic 2. Lá. String Pad. Tá? Shimmer. Então, para quem toca Worship, ó. Tá muito bem armado aqui, tá? Ainda mais que você consegue misturar dois pads e tudo mais, entendeu? Então isso vai ficar bem legal.
ver aqui. O Valhalla que eu tava usando, né? Antes de eu ir para ele. Deixa eu mostrar isso aqui para vocês, ó. Na hora que eu tava tocando aqui no começo do vídeo, eu tava usando uma guitarrinha assim, né? Um clima de guitarra. É isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Então você tem essa guitarra, tá? Tem essa outra aqui, ó. E isso aqui dá para misturar com piano, tá? Ó, vou ativar o piano. Olha isso. Continuando aqui, tá? Essa outra aqui que é a que eu tava usando agora no começo do vídeo, né? Que é essa aqui, ó. Como eu disse, também dá para misturar com piano, né? Então, ó. Depois tem uma outra sacada que eu vou mostrar para vocês aqui em cima dos pads, tá? E aí você vai ter aqui o reverse também, que o pessoal usa muito, né? Tá? Deixa eu colocar um piano junto, tá ligado? Ó. Tá vendo? Também é muito usado, né? E aí, qual que é a sacada aqui, tá? Que eu peguei nessa livraria aqui, tá? Vamos pôr aqui essa guitarrinha aqui que eu tava usando aqui, que é o Ebow. Você vem aqui em Edit, tá? Deixa eu até desabilitar. E aí aqui, ó, tá vendo aqui no módulo 1 aqui? Você tem essa opção Sus EX. O que que acontece? Essa opção, quando ativada, o pedal sustar, ele mantém só a primeira nota que você tocar naquela camada, ok? Então, o que que vai acontecer? Eu vou desabilitar o piano aqui para vocês verem. Ó, eu ativei a guitarra Ebow aqui, tá? No 2, né? Então eu vou tocar aqui, ó. Segurei o pedal, as outras notas não saem, tá vendo? Tá? Só nesse timbre, tá? Então, por exemplo, se eu ativar aqui o piano, ó. Vou tocar, vou segurar o pedal, vai ficar só a nota que eu toquei soando e o piano vai ficar livre, ó. Tá vendo? Para criar um climão aí, tá? Então, quando você toca a nota e segura o sustain, aí ele mantém só ela e não toca as outras notas. Isso aqui eu achei fantástico nessa livraria, entendeu? Na verdade, fiquei muito impressionado com isso aqui, tá? Vou desabilitar aqui. Então, aqui, a gente olhou aqui os pads, ok? Vamos voltar para os módulos. Strings, tá? Deixa eu desativar o piano. Para quem gosta de string, né? Tá aqui, ó. Quantidade de strings que tem, né? Esse aqui é lindo, hein? Esse aqui tem o. Pra se divertir, ó. Ai, ai. Full strings.
Ok, vamos seguindo. Bom, vou parar por aqui, que senão o tutorial, o vídeo vai ficar muito longo, né? Eu quero mostrar uma outra situação aqui para vocês aqui nas guitarras. A gente vai fuçando agora aleatório aqui, tá? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso aqui, que impressionante, hein? E tudo isso, como eu falei, né? Dá para você misturar, né? Tá vendo? Então, ó, você que é produtor musical aí, que está procurando uma guitarra para contact aí. Ok? Eu gostei, tá? Vamos fuçando aqui. E aí, vai estando aqui muita opção aqui, né? Ok. Bom, tem contrabaixo aqui também, tá? Só que de contrabaixo eu não sou muito bom, não. Eu não vou nem mexer muito, que senão eu vou passar vergonha aqui, né? Acho que é isso aí, né? Bom, vamos olhar mais o que aqui. É, olhamos aqui baixo, guitarra. Tem aqui brass, né? Que são as metaleiras. Deixa eu dar uma olhada. Isso aqui é legal, sabe por quê, gente? Ó, o sax não toca duas notas junto, tá? Ó. Isso é importante por quê? Porque o saxofone é um instrumento monofônico. Então, se você vai tocar sax no teclado, ele só tem que rolar uma nota por vez, né? Isso aqui eu acho bem legal, tá? Só fuçando aqui de alegre aqui, tá, gente? Dá uma fuçadinha aqui. Ó, esse aqui é legal, ó. Bom,
Bom, não é minha praia também fazer metais, né? Vocês devem estar falando, nossa, como esse cara é ruim, né? Vamos dar uma olhada nos leads aqui. Então, esse aqui é bem legal para tocar essas paradas tipo. Ok. Quero ver se tem uns leads monofônicos aqui. Opa! Aí, ó, um timbre monofônico aqui bem legal para solar, né? Beleza, gente? Pois quando você comprar a livraria aí, você dá uma fuçada melhor. Beleza? Nesse Word aqui. Oh, tem gaita, acordeon. E aí, agora o que eu vou mostrar para vocês aqui, que é a parte que eu achei legal, tá? É a parte de misturar os timbres, né? Então, o que eu vou fazer? Aqui eu vou usar agora um piano, tá? Na segunda camada, eu vou colocar um pad, tá? Vou colocar um shimmer. Deixa eu habilitar. Ok. Esse shimmer, eu só quero que ele pegue só parte das teclas, tá? Então eu não quero que nas partes agudas soe o shimmer, tá? É essa que é a ideia que eu quero mostrar para vocês aqui. Então eu vou vir aqui em Edit, tá? E eu vou escolher esse Dó aqui, ó, tá? E o shimmer ele vai tocar só daqui para trás, ok? Então eu vou escolher aqui, ó, ele vai até o Dó 3, tá? Dó 3, ok? Ó. Shimmer parou aqui, tá vendo? Então, ó. Assim não fica embolando na hora que eu dedilho, tá? Bom, agora eu vou fazer o quê? Aqui, no segundo módulo, eu vou pôr um outro pad, tá? Vou colocar aqui o Valhalla. Cadê o Valhalla? Aqui. Tá aqui como valha. Vamos ativar, tá? Mesma coisa, tá? O Valhalla eu vou pôr também até o Dó, tá? Esse Dó 3 aqui. Então, ó, a gente clica em Edit, vem aqui no limite dele e põe aqui Dó 3, ok? Daqui pra frente não tem pad. Essa dica, tá? Para você que toca com teclado, se você puder fazer isso que eu tô fazendo, é legal pro pad não ficar embolando, tá? Com as frases que você faz no teclado, ok? Deixa eu ver aqui. E aí, agora aqui no módulo 3 aqui, eu vou pôr aquela guitarrinha que eu tava colocando, né? Tá? Vamos colocar ela aqui, que é o E-Ball, né? E aí, eu vou vir aqui no Edit, tá? E vou ativar aquela paradinha do sustain lá, tá bom? Então vamos ver o que que vai dar.
faltou ligar, né? Pronto, vamos de novo. Viram que legal? Aqui com quatro camadas aqui, eu consegui criar aqui uma vibe bem legal para essa livraria, tá? É, o tempo tá meio avançado, eu queria mostrar mais coisas sobre ela, mas o vídeo já tá muito longo, entendeu? Então, assim, eu vou parando por aqui, tá? Eu vou deixar aí o contato do Daniel, tá? Na descrição do vídeo, ok? Você entra em contato com ele para estar adquirindo essa livraria. Eu também queria aqui parabenizar ele, porque ele me enviou a livraria. E ele também me enviou um vídeo manual explicando passo a passo tudo que dá para fazer. Tem um monte de coisa que dá para fazer aqui. Vocês não fazem ideia, tá bom? Dá para salvar aqui, ó, os templates de vocês aqui, ó, nesses botões aqui, entendeu? Dá para fazer um monte de coisa. Toda essa programação que eu fiz, você consegue clicar em Store e vir aqui e salvar num botão desses aqui, tá bom? Então, assim, tem muita coisa mesmo aqui. Eu mostrei aqui as coisas que mais me interessaram, tá bom? É, eu espero que vocês entrem em contato com ele aí para estar adquirindo aí, tá? Essa livraria ou biblioteca, não sei como é que você chama, né? Que eu sei que vai valer muito a pena. Tá bom, gente? Bom, eu vou parar por aqui, tá? Queria agradecer ao Daniel aí por me enviar esse produto que eu estou testando. Daniel, você está de parabéns, tá? Gostei muito mesmo do seu produto aqui, da sua livraria, tá bom? Recomendo de coração, hein? Um abraço, gente! E até o próximo vídeo, hein? Tchau!